Que bom que você parou para uma reflexão mais na palavra do Senhor. Que bom que você está aqui comigo, onde nós estamos a cada dia procurando viver as grandes verdades que Deus estabeleceu na sua palavra. A revelação do Senhor, o amor de Deus demonstrado pela Bíblia Sagrada, este livro onde tudo parte, onde tudo começa, onde é a base para a nossa jornada enquanto estamos aqui rumo a Canaã Celestial. Hoje estamos na última reflexão sobre os 10 mandamentos da lei de Deus. Vimos que por trás de cada um dos mandamentos, Deus está nos evocando ou trazendo à nossa memória princípios que são fundamentais para a nossa vida. Vamos para o 10º mandamento, que é também muito importante. Diz assim, olha, 10º mandamento, Êxodo capítulo 20, versículo 17. Está assim na palavra do Senhor: Não cobice a casa do seu próximo, não cobice a mulher do seu próximo, nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma que pertença ao seu próximo. Este mandamento, ele é importante porque, de uma determinada forma, ele pode se transformar na quebra de qualquer um dos outros 9 mandamentos. Porque a cobiça pode levar você a quebrar o primeiro mandamento, de não ter mais o Senhor como seu único Deus. A cobiça pode levar você a matar, a cobiça pode levar você a adulterar, a cobiça pode levar você a furtar, a cobiça pode levar você a não honrar seu pai e sua mãe, a cobiça pode levar você a não guardar o dia de sábado. Você pode cobiçar coisas e por causa dessas cobiças deixar de obedecer o mandamento da lei de Deus. Cobiçar pode levar você a colocar o nome de Deus em vão, cobiçar pode levar você a fazer imagens, esculturas e adorar. É isso mesmo. O 10º mandamento, ele precisa ser obedecido, porque cobiçar não é apenas querer ter algo que o outro tem. Deixa eu te explicar. Por exemplo, você tem um amigo que conseguiu fazer uma faculdade e você ainda não conseguiu. E aí você vai lá e pergunta assim: como é que você conseguiu estudar? Eu também quero ter uma faculdade, eu também quero estudar como você, eu também quero ter uma família como você, eu também quero ter um carro como você tem, eu também quero ser bem-sucedido como você é. Não há nenhum problema em você querer ser como o outro é. O problema da cobiça é você querer aquilo que o outro tem para que ele não tenha. Entendeu? É não cobiçarás a mulher do teu próximo, o servo, a serva, o boi, a casa. Ou seja, eu quero aquilo que o próximo tem. Eu quero ter o que ele tinha para que ele não tenha mais e apenas eu agora possua. Este é o problema da cobiça. Esta é a tragédia da cobiça. É disso que Deus quer te libertar. É disso que Deus está dizendo: olha, não viva desse jeito, não faça dessa forma, não entre nesse caminho, porque o caminho da cobiça vai te levar para a perdição. O caminho da cobiça vai te levar para uma vida horrível, péssima, aqui neste mundo e a perdição total depois da volta de Jesus. Portanto, não cobice nada que é do outro, não queira aquilo que é do outro. Percorra o seu caminho, seja feliz. O princípio que está por trás é o princípio do contentamento. Contente-se com aquilo que você tem. Ah, mas eu gostaria de ter mais do que eu tenho. Não tem problema. Corra atrás dos seus sonhos, busque seus objetivos, mas não querendo tomar aquilo que é do outro, mas procurando e buscando em Deus aquilo que ele tem para você. Vamos orar? Deus querido Pai nosso, nesse instante eu quero entregar a vida de cada pessoa que ora comigo nas tuas mãos. Que com teu Espírito o Senhor nos guarde, o Senhor nos capacite, o Senhor nos transforme, e o Senhor se faça presente em nós. Por isso, ajuda-nos a buscarmos em ti aquilo que o Senhor tem e não querer aquilo que o outro já possui. São bênçãos que eu lhe peço em nome de Jesus. Amém. Que Deus abençoe muito a sua vida, que Deus continue sempre ao seu lado. A gente se vê no próximo vídeo. Um abraço, até mais.